feliz. Hoje a gente vai cantar com muita alegria, a gente vai louvar com muita alegria pro nosso Deus. E pra gente já começar, já começa a afastar aí o sofá, já tira aí o que tiver da sua frente pra você ter espaço pra louvar com a gente, pra fazer todos os gestinhos. E vamos aquecer um pouquinho, vamos mexer esse corpo. Vamos lá, todo mundo de pé, joga essa preguiça fora, dá aquela chacoalhada, chama aí o papai e a mamãe também pra louvar com vocês, chama o seu irmão, chama a sua irmã, chama todo mundo que tiver aí pra louvar com a gente e vamos lá começar! Vivo pela fé em ti, Senhor.
Eu vivo só pra ti. Vida, caminho, verdade és. Eu vivo pela fé em ti, Senhor. Eu vivo só pra ti. Vida, caminho, verdade és. Eu vivo pela fé em ti, Senhor. Eu vivo só pra ti, Jesus. Eu sei, és o único caminho pra mim. Jesus, eu sei, és o único caminho pra mim. Uou! Foi muito legal, né? Eu adoro cantar. Sabe quem também gosta muito de cantar? A Filó. E eu tava atrás dela. Onde será que ela tá? Filó! Ô, Filó! Oi, Tonico! Tudo bem contigo? O que você quer, amigo? Eu quero me despedir, Filó. Me despedir de você. Você vai passear? Vou sim. Vou viajar. O meu passaporte já está pronto. Viajaremos amanhã. Vai ficar muito tempo desta vez? Talvez uns 3 meses. Vou sentir sua falta das brincadeiras, dos passeios. Ah, eu também. Mas 3 meses passam logo. Qualquer dia desses, eu já tô de volta. Tonico, você não tem medo de viajar de avião? Eu tenho sim, mas não tem outro jeito. Com medo ou sem medo, eu tenho que viajar. Vou ficar orando por você, para Deus guardar vocês na sua viagem. Obrigado, Filó. Mas o meu pai já fez seguro de vida para todos nós. De que adianta o seguro de vida? Eles não protegem as vidas. Bem, se houver algum acidente, eles se responsabilizam para nos indenizar. E se você morrer? Para que vai servir essa indenização? Não adianta nada. A palavra de Deus nos diz que se Deus não guardar a casa, em vão vigia o sentinela. Se Jesus não segurar a sua mão, de nada adianta o que os outros possam fazer. Portanto, Tonico, o melhor negócio é segurar a sua vida na mão de Deus. Nossa! É mesmo, Filó? Você bem que tem razão. Meu pai fez seguro de tudo. Do carro, da casa, de vida. Mas ainda não fez nenhum seguro com Jesus. Tantas viagens que vocês andam fazendo precisam se preocupar com seus passaportes para uma viagem especial. Viagem especial? Para onde, Filó? Viagem para o céu. Isto é, se vocês quiserem um dia ir para lá. Para ir para o céu, também precisa de passaporte? O passaporte é o documento passado pela autoridade para o livre circulação de pessoas em determinado lugar, certo? Certo. E daí? Quando Jesus morreu na cruz do Calvário, dando a sua vida por nós para nos salvar, ele tomou posse dos passaportes que nos dão livre acesso para o céu. E é só receber este passaporte, aqueles que se arrependem dos seus pecados e o aceitam como Salvador. Pois é Ele
e não outro que pode segurar as nossas vidas, nos dando a vida eterna. Puxa, Filó, eu vou pedir ao meu pai para comprar um passaporte para o céu hoje. Seria muito fácil se nós pudéssemos comprar este passaporte e comprarmos a nossa entrada no céu. Mas ele não está à venda, Tonico. Então, como vamos adquirir esse passaporte? Deus é tão bom que não nos cobra nada para termos este passaporte para esta viagem especial. Ué, como não cobra nada? Toda viagem que fazemos é preciso ter dinheiro para as despesas. E para ir para o céu, não se paga nada? Nem um centavo. O passaporte já foi comprado com o sangue de Jesus e como um prêmio para uma viagem especial para todos aqueles que aceitam a Jesus como Salvador e andam no seu caminho. E como a gente faz para receber este passaporte como prêmio? Imagine um trem numa linha para uma viagem bem longa. Tá bom, tô imaginando. Para chegar no lugar determinado, o trem não pode sair dos trilhos, nem tem que obedecer o sinal. Tem que abastecer sempre até chegar ao lugar certo. Se ele parar no caminho, não completará a viagem. E se voltar, pior ainda, não é? Sim, sim. Mas e daí? Assim também é a nossa vida. Ela tem que estar no caminho certo, que é Jesus, obedecendo a sua vontade, se alimentando da sua palavra, a Bíblia Sagrada, para crescer no conhecimento e na graça do nosso Salvador e Senhor Jesus Cristo. E se nós pararmos no caminho, não estaremos fazendo a sua vontade. E se voltarmos, estaremos perdidos para sempre. Quer dizer que para chegar na estação do céu, nós temos que entrar no trem de Jesus, que é a salvação? Isso mesmo! Ter Jesus é ter o passaporte para o céu e ter o único seguro de vida que segura as nossas vidas de verdade e nos dá a vida eterna no céu. Nossa! Muito obrigado, Filó. Já vou contar para os meus pais. Eu também quero que Jesus, a partir de hoje, tome conta de mim e segure a minha vida. Quero andar nos seus caminhos, obter o passaporte da salvação e um dia poder chegar no céu. Muito bem, que bom! Agora você tem Jesus e tenho certeza que ele está ouvindo tudo. Tenha uma boa viagem, tudo de bom para vocês. Muito obrigado, Filó. Tchau, hein? Se cuida. Tchau, Tonico. Que Deus te guarde. Lembre-se, lembre-se o que diz em João 15, 13. Ninguém tem maior amor do que aquele que deu a sua vida pelos seus amigos. Tchau! Tchau, criançada! Até mais! Tchau, crianças! Até breve! Tchau!